muito boa tarde, meu querido Brasil! Lucena, desgraça do ringue é amanhã, bicho burro, amanhã de manhã. Essa é a live que você mais gosta aqui, Lucena, ó. É a live também que eu tenho mais paz, porque você não aparece. Boa tarde, meus queridos. Programa Linha de Merda. Surpresa. Tchau, Lucena. Suma-se. Virgem minha Nossa Senhora. Alighieri tá perguntando quem será o convidado de hoje. Hoje é episódio surpresa, Alighieri. Eu vou anunciar o convidado agora. É você, Alighieri. Brincadeira, meu querido. É só pra atiçar. Já tô atiçando o Alighieri já faz uns 10 meses já. Porque aí quando ele vai vir, né? Quando ele vir pra cá, já vai vir daquele jeito já. Não é hoje não, Alighieri. Deve ter cagado nas calças um pouquinho. Ó. Falou que susto. Boa tarde, meus queridos. Muitas boas tardes. Quem está aí, Corona, Legios, Alighieri, Biruta, olha essa marmota. Francisco Silva, Lucena foi embora. Obrigado, desgraça. Mórios, boa tarde, gostou de mim, TV? O Mórios comprou, acho que um pacote de 10 bits faz um mês. Aí ele vai mandando aqui, um dia sim, um dia não, ele manda um bit. Esse pacote rendendo, né, Mórios? Não gostei não, meu querido, mas fique aí, viu? Fica à vontade. Natamael, Askenax, Bruno Shizak. Mórios, vamos entrar num acordo? Vamos entrar num acordo? Você chupa minha pica e eu como seu cu. Epa! Brincadeira, não é esse não o acordo. Porque, ó, você me respeita e eu te respeito e a gente se... Ah, ele aceitou a da pica! Ele aceitou! Mórios, viado! Vai, o acordo. Você me respeita e eu não te respeito. O que você acha? Brincadeira, a gente... Por que a gente não se trata normalmente, né? Porque eu te avacalho, eu te esculhambo, eu te esculacho, eu te execro, eu te desintegro. Porque você começa, desgrama. Entendeu? Quando você me trata normalmente, eu também te trato normalmente. Por que a gente não fica nessa paz? Esse é o cara de buceta mal lavada. Olha, ele falou, desculpa, cacete. Então tá bom. Vamos ser amigos a partir de agora, hein? Então pronto. Boa tarde, Bruno Shizaki. Stansofgi. Narcisa, cada vez que eu olho esse Silvio, ele tá mais estragado. Isso é incrível. Churchill, linha de merda é muito bom. Tá vendo, Lucena? O Lucena odeia esse programa porque esse é um programa de pensar. Esse é um programa de usar a cabeça. E o Lucena, como todo fã de Belmarx, não sabe o que é pensar. Boa tarde, Cyborg Garota! Sensacional o duozinho TV e humorista hoje de manhã, gostaram? Tava com saudade desse arrombado. PanzerBR, Askenax, TV Samuca, canal 4. Quem é você, meu querido? 3 meses de sub já. Trocou de nick, foi? TV Samuca. Ah, é o Samuca. Moacir, seu merda, tá viajando ainda? A Bobajol, boa tarde. A Volcarona, Kaique Galeri. Ih, hoje tem torcida então. Mas meu convidado não responde ainda não, viu? Tem torcida, é? Não é, Felipe? 18 dias pra comer um pacote de biscoito. Tá bom. Que mais? Programa pra cearense, Bruno Fizak. Anubis, boa tarde! Avô Carona, quem é o desativador hoje? Calma, eu irei revelar. Moacir, pensar é uma nova dança? Lucena. Eita, apertei errado. Nunca mais eu usei essa aqui, né? Enantes! Será que é o Enantes o convidado de hoje? Natamael, quem é a TV Samuca? Pensa por meio segundo. Ah, é o Samuca. Na minha cabeça é assim mesmo. Tinha caído aqui, a TV Samuca falou. Acabei de chegar, seu Maresol. Então vamos marcar um dominozinho para a semana que vem, vamos? O que mais que eu não falei hoje? O desativador de hoje é a Mare Mãe. Imagina se é a minha mãe hoje. Mudei.
Mudei de nome porque tenho planos pra esta conta. Ih, lá vem mais um querendo fazer live. Caio Alexandre, assistindo a Maria Sol no carro hoje. Você sabe dirigir, Caio Alexandre? Caramba. Olha, é por isso que eu não me desanimo. Porque se um burro como você sabe dirigir, então, né, nós também sabemos. Não vamos reprovar nunca no Detran. Que mais? Semana que vem eu volto pro trabalho. Ah, então vamos fazer amanhã o dominozinho, Moacir? O que achas? O Small já deve ter voltado de Santa Catarina. Acho que o Small passou no Paraná. Foi ele que explodiu aquele silo. Ele passou rolando e derrubou o silo igual boliche. Vou mandar mensagem pro Small, viu? Que mais que joga? O Jesg, né? O Davi lá, o Gabriel Davi também. Vou mandar mensagem pra eles. Fica de olho no Discord, Moacir. Porque se eles confirmarem, eu mando lá no seu Discord, tá certo? Confirmo lá. Monks Games, sabe onde é que eu vi você, Monks Games? Sabe onde foi que eu te vi, meu querido? No chat do Ticaracatica. Te vi lá, rindo pra caramba. É você mesmo ou é outro? Eu sou um olheiro, eu fico vendo onde tá meus seguidores. É o contrário, eu que fico olhando os meus seguidores. Te vi lá. Olha. Se for quem estou pensando, já tem a minha torcida, Anubis. Stalker de seguidores, eu mesmo. Era ele mesmo lá no Ticaracatica. Poxa, que foda, tá vendo? A gente, ó, eu e o Bola, a gente compartilha o mesmo público quase. Então vamos apresentar o nosso participante de hoje. Sempre tem essa primeira enrolada no começo. Ele já tá aqui, ó. Vocês já vão ver. Olha se não é ele. Pode entrar! Litoral TV! Bom dia! Bom dia, meu querido! Tudo bom? Não! Por que não? Ah, esse dia chegou, eu não queria estar aqui. Mais um que não queria estar aqui, é? É, vim assinar meu atestado de burrice, né, junto com Portugal. Olha, foi então, isso... Não esperem nada, viu? Já digo logo. Nem você tava esperando, porque eu mandei mensagem aqui, ó. Que horas que foi? Foi 4h36. Tá ocupado? Aí, não. Ó. Quer participar da live? Aí ele, opa, live? Qual o programa? Aí eu botei, linha de merda! Aí ele, puta que pariu, mandou no zap. Puta que pariu. Me ferrei, amigos. O dia chegou. É na surpresa, assim, pra pegar já a pessoa com sangue quente, já. Já quero a pessoa aqui daquele jeitinho. Tudo bom, meu querido? Tudo bom, né? E você? Tô bem também, tô bom, hein? Sansá, meu amor! Churchill, agora você é uma TV com torcida, Marcelo. Muito obrigado. Você quer a minha torcida? Não, não quero não. Cadê? Que mais aí? Um beijo, meu amor. O programa que os convidados mais têm medo, as Kenax falou. TV com torcida, ó, o pessoal tá mandando. Marcelo, estamos torcendo por você. Só o Churchill tá falando isso. Obrigado. Cadê o Galeri? Kaique Galeri, tá torcendo pelo patrão, não? Morris falou, vai ser o pior. É, cala a boca. Toma! Mostrar a tabela aqui pra ver os mais ridículos da história do programa Linha de Merda. Tá aí, ó, a tabela reformulada. Deixa eu colocar aqui pro centro pra ficar melhor. Top desarmadores. Ronald falecido. Bloqueou todo mundo, esse miserável. Tomara que vá a merda. Humorista José, com 2 pontos. Mórius Viadão. Mórius Viadão. Empatado. Lucena Pança de Nós Todos com 1 ponto. Cu de Alfinete com 1 ponto também. Portugal Boca de Sofá. Boca de Sofá! Com 0. E Cavalinho. Cavalo. Também com 0. Onde será que o Marcelo vai se encaixar aí? Aonde? Hein? É, um tá muito bom. Quem tá bom?
Se eu fizer um ponto, já tá muito bom pra mim. Pelo menos vai ficar acima aí dos dois burros que estão com zero, não é mesmo? Vamos Sim. ver então. Olha, ocultação patrimonial diz que você vai ficar no zero. Acho que eu vou abrir apostas, hein? Vocês querem apostas? Sim! Askenax, coloque em ordem alfabética pra ele não ficar em primeiro. Moacir quer aposta, Ligueira também. Churchill, falando nisso, voltando de viagem, eu vi um caminhão da transportadora Geleri. Família de milionários, né, Kaique? Ele falou. Eita. Caminhão Geleri, leva madeira atrás. Opa! Leva até entupir. Ah, essa é muito boa. Vitor Paulino, o prognóstico é ótimo. Quem é esse? É novo no chat, é? Um abraço prognóstico. Pra fiscalizar, o que, que é? Tenho fé que o Marcelo vai se dar bem, a Volcarona. Amém. Enantes, confiamos na expertise litorânea. Ele não sabe nem o que é expertise, Enantes. Kaique, leva as moças pro Ninfas. Que isso? Ciborgue, o Marcelo do Litoral TV tem a mesma voz que um amigo meu. Yuri, igualzinho. Será que o seu nome é Marcelo Yuri? Não, é né, você? Não. Tem um amigo parecido. Se botasse os dois em call, ninguém ia saber. Traz ele aqui, pra gente fazer o encontro. Traga ele aqui. Ó, o Yuri Ster falou, eu? Será? Boa tarde, Maciota! Moacir, confiamos no savoir-faire do Marcelo. Quem é esse? Tem gente nova no chat? Eu sabia. O nome do Marcelo é Marcelo N. Profeta, Alighieri. Churchill, o Marcelo, o Mo Silva e o Dark têm a mesma voz. É, mas só um deles tá aqui agora. Com amor. Quem diria, o que eu mais brigo tá aqui do meu lado. Tá vendo? Luciano, o Ninfas abriu mais cedo pra torcer pelo Marcelo no Linha de Merda. Ia botar a câmera lá, né? Ah, não pode não, né? Ué, você já tentou? Não. Morius, ó, eu lá em cima. Ah, o José tá em cima de você, Morius, ó. Viu? Então vamos começar, né? Vamos lá. Já deu uma observada no PDF? Já. Quantas páginas tem? Tem mais de 20 aqui. 23. Olha, é porque eu não tive essa sacada bem no começo da temporada, mas eu devia ter colocado pra gravar. Os primeiros momentos que quando eu chamo a pessoa na call antes de começar a live, que eu mando o link do PDF. Todos falam assim, ó. 23 páginas! Só quem não falou, eu não me esqueço, o único que não falou foi o Kud. Ele ficou bem caladinho, eu falei, você viu quantas páginas tem, Kud? Aí ele, vi. Aí eu, quantas? Eu pensei que ele não tinha visto. Aí ele, mas 23, né? Aí eu, ah, você vai ler tudo? Aí eu falei, não, eu falei assim... Lê tudo, viu? Aí ele, tá. Aí ele ficou em silêncio. Aí eu falei, tá fazendo o quê? Ele, tô lendo. As 23 páginas, ele pensou que era pra ler em 5 minutos antes de começar. Ah. Coitado. Isso aqui é funcionário, tá vendo? Obedece sem nem questionar. E todos os outros falaram, 23 páginas. Luciana me xingou, todo mundo. Muito foda. Então vamos lá. Tira a tabela. Pra quem é novato, pra quem está vendo este programa pela primeira vez, todos esses da tabela já participaram. É um por mês, não é? Tá tudo lá no Maresol Play, lá no canal do YouTube. Quem quiser ver quem é o mais burro, vai vendo lá, tá certo? Vamos ver onde que o Marcelo vai se encaixar nesta tabela. Kaique, ele achou que era pra decorar o PDF. Eu também achei. Também achei que ele achou. O cavalinho veio aqui na última vez, né? O cavalinho, ele ficou me importunando. Ô, TV... Eu tava vendo aquele programa lá da Bomba, eu gostei. Me chama qualquer dia. Aí eu tava, venha. Quando eu tiver de férias. Pronto, aí ele ficou de férias mês passado. Aí eu mandei mensagem, venha. Aí ele veio. Ah, esse é bom, esse jogo é bom. Eu entendo bastante desse jogo. Aí tá, então vai. Foi o mais burro de todos. Não pegou nem um papelzinho pra anotar. Jumento. Foi o pior. Tá vendo? Todos tiveram suas características, todos. O Lucena veio todo estressado, me xingou, xingou todo mundo. O José começou xingando, mas depois comprou o jogo, ficou prestando atenção em tudo. O Morius vem com aquela falsa calma dele, mas tava todo... Ai, TV, ai, TV. Vamos ver como é que o Marcelo vai se sair. Abre a pasta.
3.3, um grande passo. Coloca já aquela trilha. É o pianinho que todo mundo tem medo. E vamos lá! Vai começar mais um programa Linha de Merda. O programa de maior tesão da TV Maresol. Maresol! Agora. Preparado, meu querido? Sim! Então vamos lá! E o Marcelo não tinha como recusar, porque ele me chamou pra ir lá na litoral hoje de noite. Aí eu aproveitei. Começa! Ai, meu Deus do céu. Olha, deixa eu olhar o que que tem aqui. Temos o jogo dos símbolos, Marcelo. Quatro símbolos. Quatro caracteres. Tem uma letra B minúscula com uma gravatinha borboleta no pescoço. Letra B? Peraí. Uma B minúsculo. Ah, tô vendo. Tem aqueles candelabros de judeu, sabe? Aqueles de por vela. Candelabro? É. Tá, tô vendo. Tem um rostinho com a linguinha de fora, sorrindo com a linguinha. Tá, tô vendo. Tem uma letra P de costa escura, uma letra P preta. Letra P. Deixa eu ver. Pode falar, Moacir. Pode. Achou? Qual é o que vem primeiro? Deixa eu ver aqui a linguinha, a carinha com a linguinha. Errou! Errei? Errou. Já? Ué. Por quê? Ninguém nunca errou nesse. Você tá vendo certo? Tô. Então vai. Tenta o B. B. De novo errou. Você vai tentar assim por erro, é? Ainda tem mais um monte de coisa pra resolver. Deixa eu ver. Tenta o P. Ai, ele vai querer na... Explodiu. Hoje vai ser bom. Isso é. Eu falei, não cria expectativa. Novo recorde. Aê! Já começou bem. O primeiro que tá aqui é a carinha com linguinha, Maresso. Ué, será que tem outra modalidade de linguinha? Deixa eu ver. Agora é tarde pra ver. Tem um lá embaixo, mas acho que não. Depois, dá o contrário também, né? Depois a gente vê, depois vamos vendo. Olha, então como essa foi pra começar, não deu tempo nem de esquentar. Eu vou sugerir, né, as condições. Visto que está ficando cada vez mais difícil, eu estou pensando, não sei se o Brasil concorda, eu vou abrir as apostas, inclusive. Não sei se o Brasil concorda em reduzir a quantidade de acertos, porque a gente vem fazendo aqui. Se acertar 3, ganha, né? Ninguém acertou 3 nunca. E como está num nível já difícil, que vai subindo, o que vocês acham da gente diminuir para 2, hein, Brasil? Sim ou não? Até porque a gente viu como vai ser o Marcelo aqui, pelo jeito. O Morris falou, bota 23. Porque é quase 24, é, Morris? Aumenta pra 4, Yurister. 2 módulos? Não, 2 acertos em 1 hora e meia de programa. Entendeu? Porque aqui tem que acertar 3. Mas ninguém nunca acertou 3. Quanto vocês vão pensando aí, eu vou abrir a aposta. E o Marcelo tá estudando o PDF. Vamos abrir. Ou pode ser 2 acertos e metade de outros módulos. Não, não vou mexer nos módulos, não. Bom dia, Kevin! O Marcelo vai desarmar menos 3 bombas, ele falou. Aê! Jair Metia, se o Marcelo ganhar, ele vai dar litoranos pro chat? Vamos ver, a gente vai negociar. Deixa eu abrir apostas aqui. Marcelo vai acertar... Vai desarmar, né? Desarmar. Quantas? Tô abrindo. Por que tem o símbolo da Band aqui? Aonde? No PDF. Símbolo da Band? É. Sei não. Será que esse jogo é formato da Band? Será que eles compraram? Olha, Brasil, eu vou colocar até 4, tá? Porque eu vou ser super positivo, mas vou colocar. Quem for já doido... Já falei, não crie expectativa, não crie. Quem for doido pra apostar, aposte. Tá aqui, ó. Pronto. Apostas na tela, o Marcelo vai desarmar quantas bombas? Deixa eu aumentar um pouquinho pra vocês enxergarem. Temos 0, exclamação bet, 0. Temos 1, 2, 3 e aquele 4 ali pra dar uma força pra ele, né? Pra deixar ele mais positivo.
Tá bom? Ninguém nunca acertou nem o 3, avalie o 4. Mas vamos lá. Enquanto isso, eu vou apresentando as condições aqui. O chat aparentemente decidiu, né? Colocaremos 2 acertos aí pra você se dar bem. Se o Marcelo conseguir acertar 2, desarmar 2 bombas, eu vou ceder pra ele um programa da TV Maresol. Maresol! Vou ceder um programa. Tá bom? Tá bom. Muito bem. Eu já cedi uns... Pra sempre? É pra sempre. Eu já cedi uns 15, já vai ser mais um. Agora, se você não desarmar nenhuma, ou menos que 2, né? Nenhuma ou uma, você... Aliás, eu não vou lá na litoral hoje de noite, conforme combinamos, né? Combinei que eu ia lá. Se você não desarmar nenhuma, eu não vou. Nenhuma? Nenhuma o quê? Não vou hoje, se você não desarmar nenhuma. Tá bom, tá bom. Tá bom? E aí você ainda vai dar, vai distribuir 1000 litoranos para todo mundo que tá presente aqui no meu chat. Fechou. Você vai... Agora, não sei como é que vai fazer isso, porque os litoranos é no seu canal. Vai. É, então. Vai fazer parte do castigo, você vai ser obrigado a anotar o nome de todo mundo aqui. Tá que pariu. Tá certo? Tá bom. Tá ótimo. Corona, anota aí, por favor, essas condições, porque eu inventei agora, e como tudo que eu invento na hora, eu esqueço. Daqui pra quando terminar, eu não vou lembrar mais. Viu, meu querido? Por favor, o Corona é meu escrivão. Pronto. A aposta já concluiu? Já? Que rápido. Puta que pariu. Então tá bom. Ó o Morris burro, ó. Ô bicho burro. Vamos lá. Começando agora, para todo o Brasil, finalmente. Programa Linha de Merda. Vai começar. Oi. Acendeu. Marcelo, temos... Vamos pro mais fácil. Símbolos. Símbolos de novo. Beleza. B minúsculo com gravatinha de novo. A mesma. Tá? Ah, deixa eu ver aqui. Beleza. Estrela preta. Pretinha, cadê a estrela preta? Tá. Tem um número 3 com 2 anteninhas e um rabo de diabo. Peraí, número 3, deixa eu ver aqui. Vai. É um ano pra achar, é? Pera. Tem tempo. Cara, cadê esse número 3? É um 3, tem umas anteninhas e tem um rabinho. Igual o bebê empacotado lá, um rabinho, uma cobrinha. Achei, achei. Achou. E a mesma linguinha, o sorrisinho de linguinha. Tá. São 2 olhinhos quadrados, uma boca sorrindo e uma língua. Não é deitado não, é em pé. Qual é o primeiro? Primeiro é a carinha. Tá. Finalmente, o que mais? Depois o... O B. B. O que mais? Deixa eu ver. Agora, qual era o outro? Ah, o 3 e a estrela. Tá, a estrela... É a última estrela. A estrela é a última. 3, então. Foi! Foi! Ó, precisamos agora de mais agilidade, viu? Você tá muito devagar. Tá. Vamos. Tem aqui, tem senha, tem código Morse e tem aquela da calculadora. Deixa eu ver aqui. Qual que você quer primeiro? Qual? Qualquer um? Pode ser qualquer um. Então, o mais fácil. Olha, tem 4 teclas e um visor. Tá, peraí. É da letrinha. Não, não tem letra não. Um visor parece um radar. Peraí. Tem um número no visor. Tá, achei. Achou? Então eu vou dizer o número que tá no visor. E você vai dizer onde que eu vou apertar. Tá. Então 3 no visor. 3. Deixa eu ver aqui. Bora, bora, bora. Aparece, tá pra esquerda? Hein? Tá pra esquerda? O quê? Meu Deus, peraí. Tá no centro do visor. Só tem... Ai, meu Deus do céu. Só tem isso no visor. Tem número? Hein? Tem número? Não! É letra, é letra. Não, achei, tem um asterisco. É número. Peraí. Número 3 no visor. Tem 4 teclas, cada um com um número na tecla. Tá. Tá em qual? Hum? Tá em qual? 3 no visor. 3 no visor? Eu tenho que apertar uma tecla, você vai dizer qual. Deixa eu ver.
É a segunda? Segunda é o quê? Hoje não é sexta. Não tem botão? Não tem botão? Tem botão. É pra eu apertar o segundo botão? Aperta. Tem o número 3 nele, anota aí. Errou. Ih, caramba. Segundo tá o terceiro ali. Terceiro o quê? O número 3 aqui. Sim, mas aí tava no segundo botão, você não falou? Vai, 3 no visor, 3 no visor. É a terceira posição, coloca aí. Terceira esse posição, é. Número 3 na tecla, anota. Tá. Acertou. Visor. 4. 4. Deixa eu ver. Tá na quarta posição? Vê aí. Se for, é 1 que tá no, na tecla. Anote. Isso. Errou, Marcelo! Ué! Errou! Porra, 4 no visor. 4 no visor. Tá na terceira tecla. Número 1 na tecla. Ah! Não me diga que explodiu. Digo. Não! Puta que pariu. Ô, Celso! Coração Celso! Ai, pênis errado. Eu quero falar que eu não tô olhando a live, viu? Fique tranquilos. Tá bom. Eu tô vendo. Se estivesse olhando, você tava pelo menos acertando alguma coisa. Então. Puta que merda, ó. Você não, acha que você não entendeu muito bem aquela lá. O que, que o Brasil... A do botão? A do botão, você não entendeu. O que, que o Brasil tá mandando? O que, que é isso? Nota bomba de repúdio. Copiado por Xerox. Já falei, não cria expectativa. Poxa. E aí, Brasil, o que, que vocês estão achando do desempenho do Marcelo? Hein? Lembrando que o tempo padrão para todos os participantes é 1h30, contando com enrolação. Foda-se. Beleza. Caio Alexandre, eu faço melhor. Ah, então vem aqui, então. Não vem, não. Kaique, galera, tá uma merda. Vitor Toldi, pra quem apostou no zero, ótimo desempenho. Então vamos para mais uma tentativa. Agora. Valendo. Cadê, cadê? Vai acender a luz. Acendeu. Ah. Não acendeu ainda não, pera aí. Agora. Tem o botão. Botão branco escrito detonar. Detonar? Deixa eu ver aqui. Esse aparentemente é o mais fácil que tem. Detonar. Tô procurando aqui, pera aí. Procure. Acho que não tem aqui, detona. Pera como aí. Não tem? Tá, a respeito do botão, vai. Tá o quê? O quê? Botão branco escrito detonar. Tá. Deixa eu ver. Mas veja hoje. Tá. Será que é esse? Acho que é esse. Só tem esse, eu acho, também. Mas tem alguma cor, alguma coisa? Na cor vai aparecer quando você me disser o que é pra fazer. Deixa eu ver. Educação. 4 minutos e 9. Deixa eu ver. Tem pilha? Pilha. Tem 2. 4. 4 pilhas. Tá. Pressiona. E solta. Errou. Errei? Tá falando aqui. Pressiona e solta, rápido. Isso, isso. É, foi o que eu fiz, errou. Ué. Botão branco escrito detonar. Ué. Tem quantas pilhas? 4. 4? Eu vou até olhar de novo. Não tem nada aqui. Tem 4 pilhas. E agora? Ó, se existe mais de uma pilha, o botão que está escrito detonar, pressione. Imediatamente solte o botão. Aí, agora foi. Mas que danado. Ué. É isso? Tá. Aí resolveu. Puta que pariu. Agora tem o gênios. Tá, peraí. Gênio. Deixa eu procurar aqui. Achei. Deixa eu ver. Piscou o vermelho. Vermelho, vermelho, vermelho. Deixa eu ver aqui. Vermelho piscando. Piscando vermelho. Pera aí. Ah, quanto mais você demora, menos vai ter sua live, você sabe, né? Azul. Azul? Aperta o azul. Errou. Ih, caramba. Já errou duas. Azul aqui.
Puta vida, agora que vai ferrar, pra lascar agora. 2 minutos. Deixa eu ver. E agora, Brasil? Vermelho piscando. Azul. Deixa eu ver. Apertei azul e errou. Tempo 5 segundos. Brincadeira, não é não. Para. Bora. Deixa eu ver aqui. Tá em vermelho. Tá. Tá, tenta vermelho agora. Foi? Explodiu. Foi. Todo mundo explodido. É uma produção que não... Não posso servir a esta. Eu falei, não crio expectativa. Poxa, meu querido. Não adiantou nada eu diminuir aqui, né? Os acertos pra 2. Acho que vai ter 0. Quantos por cento apostaram no 0? Deixa eu olhar. Acho que a maioria foi, quer ver? Espera um pouquinho. Pronto. 68% foi no 0. Era bom que daqui pro final você acertasse pelo menos uma, né? É, né? Olha o sub, olha Molungo o sub. O assinou o Maresol Premium. 15 meses de desgraça. Agora foi que deu a peste. Molunco, 15 meses com a gente. Muito obrigado, meu querido, diretamente de Pernambuco, não é? Acho que tem poucos pernambucanos no chat. Tem, acho que só um ou dois. Valeu, meu querido Molunco, um abraço, meu querido. Terminou de fazer letras? Já terminou, agora ele tá nos números, eu acho. Um abraço. Portugal chegou, falou, mais um pra fazer companhia. E aí, inclusive, é sempre bom mostrar que o Portugal é muito burro e que ele está com 0 na tabela. Vamos rir! Boca de sofá! Você não vai rir não, Marcelo, que logo, logo você tá perto dele aí. Eu sei. Então vamos para mais uma tentativa. Deixa eu tirar o céu. Aquilo de já por trás soltar foi sacanagem, viu? Vai falar do certo. Vai entender essa bomba. Vai. Tá. Ah, Esmal tá aí. Esmal, vamos ver se a gente faz o dominó amanhã. Amanhã de tarde. Bora, começou. Botão azul escrito abortar. Tá, deixa eu ver. Cadê? Agora. Tinha visto aqui? Pera aí. Agora não tem mais desculpa não, você já fez o do botão já. Não é novidade mais não. Botão azul. Ué? Escrito abortar. Abortar, deixa eu ver aqui. Bora. Pera aí. Rápido! Cadê? Vi ele, pera aí. Olha, o que você falou? Tirar. Calma aí, tá escrito aqui, calma aí, ó. Calma aí. Cadê o diabo do... Puta vida. Ah, acho que não tá difícil nessa aqui, a gente resolve, hein? Se você for rápido. Tá, tô procurando aqui, peraí. Mas você já não tinha achado, desgrama? Marca o número da página. Tá. Você já viu um PDF, Marcelo? Já. Tem botão, não tem? Tem botão, azul. Escrito abortar. Tá. Que não fala aqui. Como não fala? Não fala aqui, ó, o desenho aqui. Só sei ler desenho, né? Bora. Pera. Ó, nesse daqui passaram fácil. Morius passou fácil, aquele burro. Portugal também passou fácil nesse do botão. Portugal, tá. Ele... Ah, vai. Tá aqui como? Tem alguma cor? Azul! Azul. Escrito abortar. Tá, se o botão é azul e no botão tá escrito abortar, pressione e segure o botão e vá para... Tá, acendeu um botão a faixa branca. Acendeu a faixa branca. Branca? Deixa eu ver. Solte quando o marcador de tempo estiver em 1, em qualquer posição. Tá, 5, 4,
3, 2, 1. Deu certo! Agora temos o do Calma Aí. É um visor, parece uma calculadora. Tem 6 teclas. Ah, já tô aqui. Em cada tecla tá escrito uma palavra. Tá bom? Eu vou dizer o que, que tá escrito no visor e você me diz o que, que é pra fazer. Tá escrito Calma Aí. Calma Aí? É. Deixa eu ver, claro. Calma Aí. Tá, que tá aqui. Aí eu tenho que ler agora as teclas. Posso? Tá, vai. Tá, número 1, acento. Acento. É. A segunda tecla, do lado do acento é primeiro. Acento com C, tá? Acento. Com C. Tá. Depois primeiro. Primeiro. Terceiro é com um monte de Mzinho. Com H? H e M's. Tá. 4, não. Não. 5, nada. Nada. E 6, sim. Sim, tá. E agora, faço o quê? Deixa eu ver aqui. O acento, deixa eu ver aqui. Pera aí. 1 minuto e 45. Ai, meu Deus. Acento. Acento com C. Eu tenho que falar a frase aqui? Eu não sei, eu não lembro mais desse. Fala o que tiver aí pra falar. Tá, o acento com C, deixa eu procurar aqui rapidinho. É qual que eu tenho que apertar? Que não mostra. O quê? Cadê? Sexta, cauda. Bora, Marcelo. Bora. Tá. Hã? Quer que fale a sequência aqui? Fala um botão. Deixa eu ver. Não. Errou. Puta vida. Trocou tudo agora. No visor tem a letra C. E trocou todas as teclas. Letra C? É. Deixa eu ver aqui. Tá. Tem a letra C aí? É o último botão. Vou apertar. Errou. Ué. Tem uma tentativa só. Lascou. Você tá Pai vendo? Nosso que estás no céu. Você tá vendo a ordem dos botões, né? É o primeiro botão. Aí do lado dele é o segundo. Aí desce. Lá embaixo é o terceiro. Né? Em zigue-zague, assim. Formato de letra Z. Então, o C tava no último ali. O último é o 6. Explode. Direito. Ô, Celso! Que bosta. Celso! Pelo menos o do botão você entendeu. Sim. Pelo menos... Eu acho. Vamos ver. Se tiver botão na próxima, vamos ver se você vai acertar. Brasil, pra você que está chegando agora, Litoral TV, Marcelo da Litoral TV, está com 0 acertos. Não acertou nada ainda, mas praticamente começamos, não é? Eu tenho fé, tenho um pouco de fé, ele está aprendendo aos poucos. Já vi mais burros, já vi, confesso que já vi. Se ele ganhar... Se ele conseguir desarmar duas bombas, eu já disse que eu vou ceder um programa da Maresol para a Litoral TV. Hã? Posso escolher? Ah, você já tá querendo demais, né? Calma. Primeiro ganhe, depois tem Tô vendo que é trollar, a negociação. Não, que eu não trollei nenhum. Até porque ninguém ganhou, pra ver. Mas não vai ter zoeira. Não espero muita coisa, não. E se ele não conseguir desarmar as bombas, eu não vou participar do programa dele que ele me convidou hoje à noite. Tá certo? Oi. Vai arrumar outro. Então vamos para mais uma tentativa. Boa tarde, meu querido. Ah, é. Ainda vai dar litorandos, que são os pontos do canal dele. Vai dar um prejuízo grande, vai dar um rombo nas contas. Vai ficar mais aberto que o Morius. Que isso, meu Deus. Morius Viador. Que foi aqui. Boa tarde, meu querido Gepolar. Pedrinho, conheça Marcelo, o filho perdido de Celso Portioli. Kaique, cria uma bomba só com um botão pra ver. Acho que nem assim vai. Funcionário desafia o patrão assim, é, lá na Litoral? É, ele é assim mesmo. Ele é assim, é. É. E você permite? Ah, ele é o seu José, né? Por isso que você permite. Agora, vai acender. Já tô vendo aqui símbolos. Tá, símbolos. Estrela branca. Estrela branca. Tá. Um número 6 deitado. Então, 6 deitado. Com um rabinho, tem um rabinhozinho nele.
Deixa eu ver aqui. Bem na bundinha. Parece o E da Eliana, sabe? Deixa eu ver aqui, peraí. Da Eliana na Record? Achou? Cadê esse diabo do E? Ah, tá, achei. Tem a letra R sem as costas e com uma arma na mão. Tá, eu tô vendo. Achou? Aqui. Achou? Tá. Tem o C de copyright. Esse você já viu muito, não foi? Já. Que ironia, inclusive, vi essa... Que é o momento. Qual é o primeiro? Primeiro é o C. Próximo. Tá. Deixa eu ver. É o E. E. Agora. Pois a... Fala rápido. A estrela branca. A estrela branca. Errou. Puta, então é o E. É lógico, pronto, passou. Mas gastou uma chance à toa. Tá. Temos aquela de novo da calculadora de 6 teclas. Temos o código Morse e a senha. Você quer qual? Bora a senha. A senha, então vamos. Essa senha tem 5 caracteres, 5 letras. Ah, tá, e dali. A gente tem que passar. Vai passando ou pra frente ou pra trás. Pra revelar uma letra nova. Você tem que dizer qual é a palavra certa com 5 letras. Tá. Vamos a partir da primeira, ó. A primeira pode ser K. Primeira letra. K. F. L, vai vendo aí na lista. Tá. Quais são as possibilidades? Temos K, F, L, U, X e Y. Deixa eu ver aqui. Tenta lazer. Lazer, peraí. Calma. Ah, tem A. Tem A, deixa eu ver. Z. E. É! Não acredito! É! Mentira! Tá bom, vamos, vamos! É incrível. Código Morse ou calculadora? Bora no Morse. No Morius? Não, no Morse. Olha, essa aqui até hoje eu não entendi. Já digo logo que eu não sei fazer, não. E ainda apaga a luz, vem na hora. Vamos lá. Deixa acender pra eu ver pelo menos. Tá, tá piscando, né, a luzinha. Eu vou dizer como é que pisca, que eu não sei, e você vai me dizer a palavra. Vai, peraí. Eu tenho que ter um começo pra isso. Agora, pera. Um, dois, três. Um, dois, três, rapidinho. Espaço, um rapidinho. Espaço, um longo. Foi rápido demais. Essa é horrível. Vai começar de novo. Ah, meu Deus. Peraí. Vai procurando enquanto isso. Tá, ó, tá aqui. Três, rapidinho. Três rapidinho. Foi quatro, eu acho que foi quatro. Ah, meu Deus do céu. Não quer outra, não? Tá, vamos outra. Vamos perder tempo. Cela no visor, com C. Deixa eu ver aqui. Eu não sei ler quanto que mais tem. Tem 6 botões. Tá, então é aquela que a gente fez, é, né? É aquela. Tá, beleza. Bora. Qual botão? Deixa eu ver aqui, cela. Eu não sei, se eu disser o visor, você já sabe o que é pra apertar? Não, não aparece não. Então eu tenho que ler tudo. Sim. Na ordem. Primeiro. Vai. Ok, primeiro. Essas são as palavras. Primeiro. Mas vou anotar aqui. A palavra é primeiro, tá? Primeiro. Ok. Mas anote okay. Rápido, porra. Sim. Tá, tô anotando. Sim. Aquele mesmo com H-M-M-M. Tá. Esquerda e pronto. Isso. 5 segundos. Pronto, não vai dar tempo. Fodeu. Não dá tempo de anotar. Ô Celso! Nota de tristeza, né? Mas você foi muito bem no da senha, viu? Tomara que tenha mais. Deixa eu ver. Agora esse código Morse é uma desgrama. Ainda bem que a gente tem celular hoje em dia, não precisa mais disso. Enantes, meu Deus, muito angustiante. Logo, logo queremos você aqui também, viu, senhor Enantes? Bandi. Quer mais aqui? Espírito da desistência, Volcarona. Jumento pronto, boom. Jumento que agora, pra quem não sabe, é o mais novo moderador da televisão Maresol. Maresol! Lucas Velter, fim da linha. Vou pedir pra produção do jogo do Manquinho tirar essa cadeira já. Já não vou mais. Oba! Arthur, eu tava escondendo o jogo, sobre a senha.
Então vamos lá, não vamos perder tempo não. Boa tarde, Maritz! Vamos lá. Vai começar agora mais um Boa Tarde Luz Vocal. 5 minutos. Acende logo essa luz. Valendo. Símbolos. Vai. Símbolos. Tá. Lambda. Lambda. Sabe qual é? Não. É um Y de cabeça pra baixo com um tracinho no pescoço. Tá, tô vendo aqui. Tá vendo? Tem o primeiro. A letra A com uma piquinha. Letra A com uma piquinha, deixa eu ver. Tá. Tem uma letra H com um bracinho, uma mãozinha de Morius, uma mãozinha torta. Deixa eu ver aqui. Viu? Um ganchinho. Tá, tem dois aqui. Tem dois? É um Hzinho, parece um X. Então, tem dois. Aí ele tem um bracinho, um só. Um bracinho. É, tem dois símbolos. Ué, e agora? Não sei mais escrever isso, não. E tem um chuveiro ligado, com a água escorrendo. Chuveiro ligado, cadê? Cadê o diabo do chuveiro? Ah, achei. Achou? Qual é o primeiro? Primeiro é o A com a piquinha. Pois não, quer mais? Depois o Y, ao contrário. Lambda. Isso. Quer mais? Deixa eu ver... Agora... Acho que é o chuveiro. Chuveiro. Ainda bem que o outro ficou pro final, aê! Foi? Ó, os deuses da comédia estão te ajudando, viu? Lá vem. Obrigado. A mesma calculadora, aquela tá te perseguindo. Ah, não. De 6 botões. Puta vida. Tá escrito inferno. Mais com I. Lá vem sub. Vou diminuir aqui pra não perder tempo. Teu biquer surtada assinou o marezo. Daqui a pouco eu agradeço. Vai, pra não perder tempo. Cadê? Mais com I. Deixa eu ver aqui, peraí. Tá no quarto. Quarto da direita. Como assim? Ai, meu Deus. Como é que desliga aqui? É o 1 com HMMM. Deixa eu ver. Na coluna da direita, né? Isso. Então vai. Errou, Marcelo. Ué. Errou. Cauda com U. Cauda com U. Tá no mesmo lá. Acento com C, então, a tecla. Isso. Mas se você errar... Eu não sei qual a lógica que você tá seguindo, não. Aperto? Ah, aperta, sim. Errou de novo. Não! A gente tem que aprender essa daqui. No visor, você, espaço, é. Deixa eu ver aqui. Você é. Você é o quê? Tá no quarto também. Ó, primeiro, segundo, terceiro, quarto. Mas você tá contando como? No zigue-zague? É. Da esquerda pra direita? Isso. Então, é assim que eu tô apertando. Então, tá aqui. Que danada é isso? Aperta. Eita, o relógio tá indo mais rápido, parece. Vixe. Puta merda. Vai qual? O quarto? Isso. Então vai explodir, hein? Atenção. Ah, meu Deus. O Raul perguntou... Você olha, o Raul Gil é gay, tá? Não tem jeito, mano. Ah, o Celso ficou o tempo todinho na tela, foi? Foi pra ajudar. Que pariu. Ô, Celso! Nem assim ajudou. Ai, meu Deus do céu. É, tá no quarto aqui, Mares. Quem tá no quarto? Aqui, o botão aqui. Ah, mas 3 vezes não deu certo, né? Acho que você deve estar contando errado. Ah, tem um olhinho aqui. Então vou apertar, né? Olhinho significa que é só pra ver, então. Será? É. Você vai me dizer qual é. É. Isso. Aí eu repito as outras. É. Eu mesmo não faço ideia. Apertar o olhinho no quarto, o jumento falou. Eita, tem olho da Band, parece algo da Band. Por isso que eu falei no começo. Vamos lá. Ah, obrigado pelo sub. Quem foi? Cadê o sub? Do Theo Becker Surtada. Muito obrigado. 16 meses? Já quem era você antes desse nick? Vocês estão tudo trocando de nick, é? Érica? A Érica voltou, não me diga. Já até acabou o torneio do Dominó, viu, dona Érica? Muito obrigado.
Vai começar, vai começar. É agora, meu Deus do céu. Tomara que venha as boas. Tá, vai. Vamos, Gil, me ajuda aí. Olha, vem a... só tem boa, hein? Tem botão, vamos no botão. Botão vermelho escrito aperte. Tá, peraí. Mas não perde tempo não, que tem... é chance isso aqui. Chance de você conseguir. Deixa eu ver. Rápido, rápido. Procurando, peraí. Rapidinho. Vermelho escrito aperte. Tá. Tá, qual cor? Vermelho escrito aperte. Tá. Se no botão é vermelho e no botão está escrito... Não precisa ler tudo isso. Pressione o botão imediatamente e solte o botão. Errou. É, tá falando aqui. E agora? Tá vermelho, né? Tá vermelho escrito aperte. Calma. É, tá vermelho e é pra você apertar. Aperta. Opa! Aperta, tá falando aqui, ó. Você vai apertar no meu vermelho ou não? Não, não. Aí vamos ver se vai sair branco. Tem... Na faixa. Vai, decida logo. Tá, aperta. E segura, aperta e segura o vermelho. Opa! E solta. Segurei, saiu azul. Azul? Tá, solte quando a marca do tempo estiver em 4. Em qualquer posição. Pera aí. 8, 7, 6, 5, 4. Deu certo. Tá vendo? Boa. Senha. Qual agora? Senha. Primeira letra. Cada letrinha. É. Primeira letra U. U. Ou D. D. Ou X. X. R. R. O. O. Ou Z. Procurar aqui. Veja. Será que é agora, Brasil? Dá tempo. Pior que dá tempo. Bora. Coloca... Touro. Touro? É. Mas não tem T. Da onde que você viu T? Eu não falei T. Tá. Ga... Hã? Coloca... Não tem G, meu Deus. Vai. X, R, O, Z, V, aliás, U, isso aqui é um U, tá? Não tem V não, é U, D e X, vai. Deixa eu ver aqui. Coloca sexta. Sexta? É, como? Vai. Como? Se não tem C, não tem S. Putz. Meu Deus. Deixa eu ver aqui. Aí, ó, já acabaram as chances, já. Não. Yurister falou que é pra colocar sexta. Poxa. Olha, quando eu falei todas as letras, era pra você anotar todas. Eu anotei aqui. E mesmo assim não tá funcionando, né? Eu não tô achando... Aí você procura na lista palavras que começam com essas letras. É o que eu fiz. E cadê? Você falou calma sexta. Aí. Então, calma aí. Um minuto. Coloca... Deixa eu ver. Regra. Vamos ver. R. Opa, tem E, tem E. Cadê o G? Cadê o G? Não tem G. Me ferrei, amigos. Ah, heavy. Coloca flora. Como? Flora. Flora. Não tem F, Marcelo. Calma, Marcelo. Qual é a primeira aí que tá? A primeira é 4, 3, 2, 1. Café, escutou nele. Peraí. Como é que você escutou que tá tocando o pianinho? Você tá escutando a live? Não. Não ia adiantar nada mesmo. Deixa eu printar aqui pra você. Nem roubando tá dando certo, Marcelo. Vou te mostrar que tá mutado aqui, ó. Ai, meu Deus. Ai. O Brasil está chorando junto com a gente. Protótipo, tem que tomar nota, Marcelo. Tome nota.
É, tanto de nota que eu faço, né? Não serve pra nada. Não tá adiantando nada, nem roubando, nem anotando. Ó, o Kaique, tá vendo a live e tá assim? Kaique te zoando e não é pouco. Deixa ele. Ih, vai obrigar a participar da corrida de carrinho, hein, Kaique? Aí, ó, se prepare. Se lascou. Portugal, litoral mais burro que eu. Agora você tá rindo, né? Mas eu falei, não cria expectativa. Rindo sem dente? Boca de sofá! É, como? Sassá, isso porque tava fácil. Galdino, coloca a zesta. Rica Pancita, meu querido, boa tarde. Falou, desenha um arco-íro. Samuel de Mello, boa noite, Maressol. Boa noite, meu querido. Artrix, nossa, haja paciência. Ele falou assim. Tem que ser paciente pra ele se dar bem. Ainda temos tempo, tá bom? Tá bom, meu bem? Tá bom. Então vamos lá. Não fique aflito. Tá. Viu? Tá bom. Vai começar. Bis falou, nós podemos esperar, a bomba que não. É. 5 minutinhos. Eita, lá vem os difíceis, ó. Símbolo. Símbolo, tá. Número 6, com a cabecinha achatada. Tá. A letra P ao contrário, preta, o pé de mosca. Beleza. Interrogação ao contrário, de cabeça pra baixo. Deixa eu ver, tá. E o chuveirinho ligado. Chuveirinho ligado. Tá, o primeiro é o 6. 6. Cabecinha. Pronto. Segundo é o P. P. Vai. Terceiro. Qual é o terceiro que você falou? Tem interrogação de cabeça pra baixo e tem chuveiro. Tá, o chuveiro vem primeiro. Pronto e pronto. Aí, resolveu. Agora, tá. Tem código Morse? Ah, meu Deus do céu. Puta vida. Tem aquela calculadora de 4 teclas. Tá. Número 1 no visor. Pera aí. Tá, 1 é 1. 1 no visor. Ó, se o número exibido é 1, pressione o botão na segunda posição. Então, segunda posição. Aí eu digo o número que tá escrito nessa tecla. É 4. Isso. Aí você anota aí. Tá 4, bom? Tá. Segunda tecla, botão número 4. Vou apertar. Calma aí. Deu certo. 4. 1 no visor. Se tiver 1... Mas não precisa repetir botão... o texto todo pra não perder tempo. A segunda posição. Segunda. Número 4. Deu certo. É 4. Vai anotando. Visor 1. De novo? Ué. Visor 1. Segunda posição. Acho que é 4 de novo. Anota 4. Aí. Deu certo. Visor 4. Deixa eu ver... Se tá na quarta. Quarta posição. Botão 3. Anota. Errou! Começou tudo de novo. Não! 1 no visor. Segunda posição. 2. Anota. Também. 4 no visor. Quarta posição. 4. Anota. Errou de novo, mas... Puta vida. 4 no visor. 4. Meu. 4. Tá bom. Vai. Não tem tá bom. Qual é o botão? Marcelo? Morre na tarde de hoje e quem vai morrer é a gente também. Marcelo! Peraí, Marcelo. chegou alguém, eu acho. Chegou um sobrinho. Nós temos todo o tempo do mundo, viu? Conforme estamos vendo. Oh, meu Deus do céu. Quem apostou? Enquanto isso, a gente podia tentar, né? Vamos, chat. O que a gente faz? Porra. Pior que ele tava indo bem, ó. Aí ele foi errar naquela. E o relógio indo cada vez mais rápido. Esse jogo é um roubo. Aí. Corta um fio aí. Vamos ver, só de graça. Voltei, vai. Voltei. Um minuto. Tá, beleza, vai. 4 no visor. 4, deixa eu ver aqui. Tá na terceira posição. 2, botão 2 na tela. Ô, Celso! Vou
Morreu até o sobrinho. Ai, que dor. Vou chorar. Anubis, tá me dando taquicardia de agonia. Portugal foi ver o tutorial. Portugal zoando. Ai, minha mãe veio aqui. Minha mãe. Por que não pediu ajuda pra ela? Corta um fio. Ele morreu antes da bomba estourar, fugiu e depois deixou a gente aqui. Quem chegou? Tô arrancando os pelos do nariz no dedo. Calma. Que mais? Vitor Toad, não é possível isso. Caio Alexandre, o Marcelo tá lendo só o estágio 1. Sério? Não. Não se meta não, Caio Alexandre. Rica Pancita. Tô deixando até aqui, ó, pra ver. Falou, calma, bom, Marcelo. Tô calmo, tô de boa. Tranquilo. Cadê que eu ia ler aqui? Maciota, na realidade tudo está indo conforme o esperado, Marcelo, ele falou. Galdino, tô mastigando meus braços vendo essa live. Como é que você digitou? Ué. Vai, mais uma tentativa. Eu ainda tô com fé. Eu queria muito que os deuses da comédia ajudassem e você fizesse pelo menos um ponto pra esfregar na fuça do Portugal esse merda. É, né? Ó, botão branco. Botão branco escrito detonar. Detonar? Deixa eu ver. Vai rápido, não perde tempo, porque tem coisa boa pra fazer. Eu não tem nada aqui, deixa botão eu ver. Botão branco escrito detonar. Você não já sabe onde é? Corre lá. Ei, eu tô aqui. Então vai. Não tem nada. Aqui, pronto. É, pressiona o botão e imediatamente solta. Pronto, resolveu! Nossa! Senha! E agora? Senha! Primeiras letras. A letrinha, deixa eu ver, peraí. Vai. V. Anota. V. V. A. A. Do. Brincadeira. Já vai, mano. V. A. Y. Y. P. P. G. G. Acho que formou gay ali, hein? Epa! E W. W. Deixa eu ver aqui. Algum que começa com V não tem. Deixa eu ver. Vamos lá. Ai, meu Deus do céu. Vamos. Coloca a etapa. Etapa. Não tem E, Marcelo. Da onde que você tirou E? Eu falei todos os letras. Todos os letras. Eu vou falar de novo. P. G. P de pau. Tá. G de gozar. Tá. W. V. V. E A. A. E o Y. Faltou. Y. Pronto. Deixa eu ver aqui. Vai. Vamos. Calma. Demora do caralho. Olha, os outros dava tempo, mano. Não é difícil. 3 minutos. Você foi tão bem nessa. Caramba. Eu não é. Não é bispo. Quem? Não é bispo. Não, não é pra procurar B. Risca os que eu não disse. Tá, peraí. Não é bala. Acabei de falar pra arriscar. Não tem B, desgrama. Não tem B. Imprime o PDF aí, 23 páginas. Bala, tem 4 letras mesmo. Como é que pode ser bala? Bala. Coloca. Tenta colocar salve. Acho que não vai, mas tenta. Não tem S, Marcelo. Viu? Não tem S. Tá bom. Calma, Marcelo, calma. Tá merecendo, você tá merecendo. Eu tava com pena, não tô mais não. Não. Vou dizer de novo. V. A. Y. Y. P. P. G. G. W. W. Pronto. Tô eliminando aqui, peraí, Moreço. Não tem como, Portugal, colocar viado aqui. Sexta. Não. Tecla, não, também. Tá.
se entregou já. Coloca veado pra ensinar. Não dá. Já chamei o Mório já. Ai, meu querido. Arcos. Quê? Arcos. Arcos? É, tenta aí. Nada? Tá indo, tá indo. Tá. Ó. E agora? Tem arcos! Oh! E aí? Resolveu! Um pouquinho tarde, não acha? E aí? Tem mais alguma coisa? Tem labirinto. Vamos. Vixe, meu Deus. 45 segundos. Vai dar tempo. Cadê? Achei. Pronto, vai. Pera aí. Não vai, eu não vou nem gastar minha saliva. Eu vou pelo menos explicar como funciona. Aí você já aprende. Aprende pra próxima. Tá. Tem dois círculos verdes que eu vou dizer onde tá. Aí você procura aí. Terceira coluna, quinta linha. Primeiro círculo. Entendeu? Aí você vai procurando aí. Tá. Aí a outra. Primeira linha, quinta coluna. Procura aí. Tá achando, pelo menos? Tô. Então tá bom. Aí depois eu digo onde eu tô. Entendeu? E no momento estamos todos no inferno, porque explodiu. Nota de... Você tem que fazer quanto pra tirar o primeiro ponto? Você tem que... desarmar tudo, né? A bomba toda. Meu Deus, isso é impossível. Tem que fazer todos? Todos, ué. Ah, então é com todo mundo foi... Não é impossível não, que já conseguiram. Ora, você tá muito devagar. Que Luan falou, Marcelo tá senil. Ah, olha, o Heavy tá aí. Luiz Vocal, causa da explosão, Marcelo. F Total, Monks Games. Protótipo, Virgem, minha Nossa Senhora. Virgem, minha Nossa Senhora. Portugal demorou muito. E você é o técnico dele? É Portugal. Molunco e o Pix. Qual Pix? Peraí, eu vou na cozinha, peraí. Vai na cozinha. Vai roubar de alguma forma lá na cozinha. Qual Pix, Molunco? Cadê o Brasil? Churchill, simulação nunca fez tanto sentido? Não, eu só fui mula no código Morse. Esse eu admito que até hoje eu não sei como é isso. Bom dia, Batroz! Ivanderson, ele não tá tomando nota. Eu também tô duvidando, viu? Rica Pancita, não consegue, né, Moisés? Não consegue, né? Vocês estão ouvindo fogos daqui? Hoje é dia de quê pra ter fogos? Será que é o Marcelo matando a família? Anubis, esperava pelo menos uma bomba do Marcelo. Nem tem como eu diminuir os módulos. Porque não tem como, né? A bomba só é desarmada depois que você arruma tudo. Depois que você resolve tudo. Tem? Não, mas aí é no modo livre, né? Eu não vou no modo livre. É a bomba explodindo. Não, eu tenho que ser nessa daqui. Voltei. Voltou? Tô pronto. Tá bom. Agora que você tá pronto? Agora! Agora! Então vamos. Tá quase terminando. O tempo. Tá. 5 minutos. Quatro. Bomba na tela. Valendo! Botão azul escrito segure. Deixa eu ver aqui. ED. É pra cima, é pra cima. Qual botão? Qual o nome do botão? Azul escrito segure. Pera aí. Você tem cérebro de stories, né? Sim. Quer ver que ele vai perguntar de novo a cor? Essa desgrama? É azul, né? Não! É qual? É azul! Tá. Se tiver a faixa azul aí. Obrigado, desgraça. Solta quando o marcador tiver no. Marcador de tempo tirando 4 em qualquer posição. Soltei, deu certo, funcionou. Yeah! Boa noite, meu querido. Carioca safado. Vai. Calculadora com 6 teclas. Puta vida. Tá escrito display. Tá. Tá lá no último, lá no sexto. Tá escrito aperta. Eu vou apertar. Calma. Da.
Dá o quê? Da esquerda pra direita. Da esquerda pra direita. É o último. É, isso. Deu certo. Boa. Próximo. Tá escrito 100 com S. Deixa eu ver aqui. Vai, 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 vai que dá, vai que dá. 100 com S. Vai. Como é que tira? Tá lá do oposto agora, Marés. Tá o quê? Tá no quinto. Tá no quinto da... Dos da inferno? Não, da... Da esquerda pra direita, Marés. No quinto. Isso. Tá escrito ok. Ok, agora... Eu vou apertar. Tá no segundo, ok. Hã? Tá no segundo agora. Não era no quinto? Não, no 100 tá no quinto. Mas ainda estamos no 100, calma. Errou, ó. Olha aí. Atrapalhei, então. No 100 tá no quinto. Não tem mais 100, agora é errou no visor. Errou. Errou? É. Deixa eu procurar aqui. Tá, tá no sexto. Tá, é ok. Apertei, okay. Deu certo, falta um. Agora visor, tá escrito você, espaço é. Você é... Eu sou tá o no quê? Quarto. Da... Eu tô no quarto? É isso. Tá escrito Procurar aqui. Tem certeza que você tá vendo na diagonal, né? Sim. Da esquerda pra direita e desce. Isso, isso. Vou apertar. Aperta. Errou. Puta vida. Faltou qual? Isto é. Agora o último. Sem com C. Tá. Tá no... No sexto. Vou apertar. Não, no quinto. No quinto. É próximo no quinto. Vou apertar. Tá. Marcelo, eu acho que você tá lendo de cima pra baixo. Não! Eu vou apertar... Eu vou... Onde você tá aqui. Dizendo? Hã? É, tá no olhinho. Vou apertar. Tá, aperta. Errou, tá vendo? Ué. Você não tá vendo na diagonal. Você só acertou o último, porque realmente é o último. Não tem condição de não ser. Você tá contando errado. Ah, então tá, beleza, vai. Como é que pode? Kaique tá dizendo, tem duas páginas isso, Marcelo. Ele tá vendo só uma. Então tá na vertical. Então. Isto é incrível. Como é que é? Tá na vertical. Agora? Agora! Agora! Tá, vai. Explodiu já? Não sei. Explodiu já. Puta vida. Portugal falou, tá vendo só a parte 1, Marcelo. Você tava vendo. Eita, já começou outra já. Deus. E vai com a trilha caixinha. Triste. Chegou uma caixinha, não posso ler agora não. Pera. Vai. Tem botão vermelho escrito detonar. Detonar, deixa eu ver. Daqui a pouco eu coloco a caixinha de novo. Vermelho escrito detonar, bora. Procurando aqui. Detonar, cadê? Tá. Se existe mais de uma pilha na bomba e no botão tá escrito detonar, pressione e imediatamente solte o botão. Tem 5 pilhas. Pressionar e solta imediatamente? É. Deu certo, funcionou. Ó, tem a senha, tem o gênio. Quer qual? Bora na senha. Bora. Primeiras letras. G. Anota esta merda. G. X. L. L. M de Maria. N de Nair. E B. De bola, de bunda. Boleta. Deixa eu ver. Da minha bola. Palavras possíveis. O Heavy falou, ele chuta igual em prova, vai na mais parecida. Não vou ler o chat não, pra não te atazanar, agora não. Tenta balas. Lá vem ele com bala. Tem B. Deixa eu ver se tem A. Tem A. Cadê o L? Não tem L. Tem L? Tá, beleza. Ó, tem T. Tem T? Bate. Tem por S, quê? Tem S também, na terceira letra. Esse. Pode ser bas, pode ser bat, pode ser bar. Tenta bispo. Bispo. Acho que não tem o I, né? Não tem I. Putz. Ó, a única vogal na segunda letra é A. É qual? Coloca baile. Baile. Tem I. Tem L.
tem, cadê? Tem! Foi? Foi! Boa! Agora. Gênio! Cadê o gênio? Cadê vai o acender, gênio? Vai acender um. Cadê? Bora. Pisca logo? Verde! Bora! Azul. Errou! Amarelo. Calma! Verde. Colocou amarelo? É pra colocar? É. Errou de novo. Tá qual agora? Verde. Amarelo. De novo? É. Agora acertou. Verde e azul. Eu não entendo esse jogo não. Verde e azul. Verde, amarelo e vermelho. Acertou. Verde, azul, verde. Verde, amarelo. Qual outro? Segundo. Azul, verde. Azul, vermelho, verde, amarelo. É pra apertar qual? Aperta o vermelho e depois o amarelo. O Raul perguntou. Ô, Celso! Coração do casamento! Ah, tava indo bem, ó. Eu já tava meio desacreditado porque só tava faltando o código Morse e aquilo é uma desgrama mesmo. Mas você tava indo bem. Olha, pode não parecer, mas ele tá melhorando. Agora que ele entendeu o jogo. Sim, eu fugi quase uma hora de live, né? Mas dá tempo, vamos acelerar. Tá. Vai. Tomara que não venha mais essa merda desse código Morse. Quantas ele já desarmou? Nenhuma, Moacir. 5 minutos. Agora. Valendo. Símbolos. Lá vem o Morse. Símbolo B, minúsculo com gravatinha. Peraí. Tá, isso foi de cabeça, vai. Calma, eu vou ler o Pix, Molunco. Peraí. Tá, B. B. Candelabro de velas. Tá. Estrela preta. Estrela pretinha, tá bom. Letra C com um pontinho no meio. Tá, tô vendo. Qual o primeiro é o B. Eu. Porra. Candelabro é o primeiro. Isto é incrível. Primeiro. Confundi o símbolo aqui. O que mais? Depois vem o B. Depois a estrela. Eu. Puta vida. Calculadora de 6 teclas. Já gastou 2 chances já. Deixa eu ver aqui. Calculadora. Cadê o diabo da calculadora? Tá escrito de novo. De novo? Pera aí. Veja se tem mais coisa pra ler, né? Pera aí, eu tô procurando ainda. Tá, isso, vai. Achei. Achou? Vai. Tá escrito de novo. De novo? Calma aí. De novo. Tá. Tá na segunda coluna. Segunda coluna. Isso. Na segunda. Tá escrito meio. Meio. Cadê? O diabo do meio. Não tem, Maré. Tem não? Procura direito. É, não tem. Tá escrito meio, procura. É, não tem não, Maré. Como não? Eu passo 2, é isso? Aonde? Eu passo 2. Acho que é, vê aí. Tá. Tem acento, pronto. Ok. O que? Nada. Aperta. Não. Assento. Esquerda. Meio. Pra, certo. Qual foi a terceira que você falou? Foi ok. Depois do ok. O que? O que? Nada. Vai, Marcelo. Já explodiu faz 2 minutos, Marcelo. Que droga. Nota de tristeza. Parece 2 doidos, né? Ah, meu Deus. Como é que pode? Poxa.
Ainda temos tempo ainda. Você não. Tá explodindo tão rápido que tá tendo tempo ainda, tá sobrando tempo. Puta que pariu. Vai. Ainda tenho fé. Tomara que venham as boas. Vai, no final agora. Vai. Calma, tá acendendo. Ah, tem o Pix, não esqueça não. O Pix, olha, símbolos. Tá. Chuveiro ligado. Chuveiro ligado. Deixa eu ver onde tá, onde tá. Cadê o chuveiro ligado? Tá. 6 com a cabeça achatada. Beleza. Tem um X com um I no meio e uma arminha na mão. Tá. Achou? E o P é pé de mosca. Tá, beleza. Qual é o primeiro? Primeiro é o 6. Tá. Depois é o Carminha. O quem? X com a arminha. O X com a arminha. Errou. Porra. Vai. Pra onde? Explodiu? Não, é um... Gastou uma chance só. Qual que é? É o 6 com a cabeça. Já foi. E o próximo? Próximo é o... É o B, não. Não, é o P, é o P. P. Certo. O que mais? Tá. Agora é o X com a arminha. Errou de novo. Ué. Senha ou labirinto? Bora a senha, vai. Anota. Nota. Z. Hã? Z. Z. K. K. R. R. N. N. M. M. E O. Ótimo, beleza. As palavras aí, vai. Tá fácil esse daqui, não tá difícil não. 3 minutinhos. Vou tirar. É, gastou muito tempo no símbolo. Bosta. Poxa. Pior que o do símbolo é o mais fácil, junto com o do botão. Hernandes falou, vai Marcelo! Hernandes falou que vai te dar 100 reais se você conseguir. Coloca touro. O quê? Touro. Touro. Não tem T. Ups, vou tirar aqui. Já era pra ter tirado, porque eu não falei T. Por que que você tá colocando? É que tô eu que tá mais perto aqui, porque você tá doido pra ver o tesão, né? Que isso? Falou não, Hernandes, no meu zap? É pra hoje, Marcelo? Calma. E o tempo indo ralo abaixo, 1 minuto e meio. Coloca... Não tem, isso aqui não tem. Torta? Vem. Ah, não tem T, não tem T, não tem T. Isso é incrível. Liguei a panela de pressão. Tô tirando tudo que tem T aqui, peraí. Regra? Ó, pode ser regra, pode ser. É! Tá. E agora? Foi! 20 segundos! Putz, não vai dar tempo. E aí a gente vai conversar, né? Como é que você tá, meu querido? Tá bom. Você vai hoje no jogo do Manquinho? Eu acho que não, pelo visto, né? Como combinamos. É, acho que não. Deixa eu ver que horas são. Olha, falta 5 minutos pra completar as 1h30. Então, esta é a sua última tentativa. Puta. Viu? Rapaz do céu. Ajuda. Dá tempo de ler o Pix, já que essa é a sua última tentativa mesmo. Avalei. Deixa eu abrir aqui. Enquanto isso, toma uma água. Vamos ver. TV Jaguar, o que estoura de anormal você vê na litoral? O Pix do Molunco. Coloca aí. Vai. O patrocinador Molunco mandou R$3 e disse:
Marcelo tá tão ruim que eu tô vendo a resolução no PDF aqui em casa. O Molunco disse que você tá tão ruim que ele tá vendo a resolução no PDF na casa dele. É porque ele faz letras, né? Então... ele sabe. Não, ele só faz as letras, ele não lê. Então tá bom. Pronto. Obrigado, Molunco. Tamo junto, meu querido. Última tentativa, então. Preparado? Não. Não estou, mas... nem reparei. Eu falei, não criei expectativa. E quem criou? Quem foi? E aí? Última chance. Agora. Agora! Já tô vendo símbolos aqui. Símbolos. Três diabinho com antena, aquele. Diabinho, diabinho, diabinho. Cadê o diabinho? Cadê o diabo? Diabo. Achou? Não. Pera aí. Você tem tempo, mano? Eu tenho, a bomba não. Três diabinho. Cadê o diacho do três diabinho? Ih, caramba. Ele tem um rabinho, ele tem? Tem. Tá, peraí. Antena e rabinho. Ai, quanto tempo perdido. Peraí. Achei. Achou? Que bom. Achei. Tem uma música boa aqui, ó. Ó, vai. O próximo. Ah, B minúsculo com gravatinha. B minúsculo com gravatinha. Aqui. É pra hoje? Eu tô procurando, peraí, Maras. Mas vai, eu erro aqui, peraí. Eu vou errar de todo jeito mesmo. Safoda. Ué. Vou chorar. Ah, isso nunca aconteceu. 2 minutos sem falar nada na bomba. Meu Deus. 2 minutos procurando um negócio. Isso nunca aconteceu. Isto é incrível. Deixa eu ver. Ó, o símbolo aqui. Gravatinha. B pequeno, bem pequenininho. É o minúsculo, aquele. Você já achou umas 3 vezes já. Meu Deus. B minúsculo com a gravatinha borboleta. Tá, achei. Pé de mosca. E estrela preta. Estrela preta, tá. Quer mais? Qual é o primeiro? Primeiro é o diabo. Não é o diabo, não. Cadê o capeta? Não é. É o P. Não é o P, não. Muito obrigado, meus amigos. Incrível. Vamos todo mundo embora. Um abraço em Portugal. Quais são as suas últimas palavras? Nenhuma. Jogo do Manquinho 7:30. Quem vai? Vai a Anubis. Quem mais? Você não vai. Marisol não vai. Quem mais? Vai Matheus Gustavo. Quem? Matheus Gustavo. Matheus Gustavo. Quem mais? E a Sabrina. Sassá vai? Vai. TV Maresol ia, estava confirmada, mas conforme prometemos aqui, né, a condição, se o Marcelo não desarmasse nenhuma, TV Maresol cancelaria sua participação no jogo do Manquinho de hoje, lá na litoral, né? Vai deixar ela sozinha lá? A Sassá vai sozinha. Ih. E agora? E se você não resolver pelo menos esse do símbolo agora, a Sassá também não vai. Que? Vai. Não, não tem essa não. Resolve, a do símbolo. Já. Qual é o primeiro do símbolo? Tá falando que é o P aqui. P? É. Sassá também não vai. Ah.
Nossa, de repúdio. Pois é. Conclui-se aqui mais um episódio do Linha de Merda. Eu falei, não crio expectativa. De novo? Dito e feito. Vou repetir. Ai, meu Deus. Então, olha. A cabeça tá doendo agora. As condições eram: se ele desarmasse duas. Tá vendo? Reduziu de 3 pra 2, mas nem chegou nem perto. Isso. Se desarmasse duas, TV Marisol ia ceder um programa dela para a Litoral TV. Se ele não desarmasse nenhuma, ou uma, eu acho que até se você desarmasse uma eu ia aceitar. Tá vendo? Se ele desarmasse uma, pelo menos, eu ia aceitar. Mas nenhuma, TV Marisol cancela a participação na Litoral e... também você vai ter que dar 1000 litorandos pra todo mundo presente aqui no chat. Só que tem 92 pessoas agora aqui no chat. Você vai ter que anotar o nome de todos os presentes. Nota de falência. E dar litorando lá no seu canal. Tá certo? Eu compareço lá, ó. Vou ficar até 3 da manhã lá dando litorando. Isso, anota. Epa. Aí. Anota aí. Tô anotando. Tá bom, meu querido? O que você tem a dizer? Acho que nada, né? Eu sabia que não ia bem mesmo, então... só vim pegar meu certificado de burrice aqui. Só então isso. Tá aí, entregue. Já vou colocar você na tabela. Muito obrigado. Vou ver mais episódio aí. Agora? Pra treinar, né? No próximo, vai aqui, né? Tá aí a tabela. Litoral expectativas com zero. Eu corri pra ele no Ronald. Protótipo tá perguntando, tá triste, Marcel? Não, tô de boa. Tô tranquilo. E Wanderson, live de 24 horas, só dando litorandos. Aí, ó. Todo mundo manda eu no chat pra ele anotar, Moacir falou. Não dá ideia, Moacir. Fontonha falou, Mindê. O que mais? Bis, acho que estamos nessa fase. Um grande passo desde o episódio do Lucena. O pior que é mesmo, viu? Imagina o que está por vir. Vai ter repescagem? Vai? Vai? Pode ter. Ser, né? Eu vou chamar o Lucena de novo. Ele pensa que se livrou. Aí, pode ser que tenha. Kaique, esse foi o espermatozoide mais capacitado? Vai deixar? Deixa ele. Desgraça. Olha os espermatozoides aí no chat. Olha que bonitinho. Moacir, as condições eram: não criem expectativas. Mystic KO, esse foi o episódio mais triste desse programa. Depois de Portugal. Espero que vocês... é... o quê? Vocês deram uma risada aí, né? Pelo menos eu isso. Eu tirei uma risa, né? Isso que importa, não é verdade? Tá bom. É isso mesmo, meu querido. Aplausos, não é? Aê! Então, muito obrigado, meu querido Marcelo. De nada. Quero ver o Alighieri, hein? Tô ansioso, literalmente. Ele acabou de ser derrotado aqui, ainda quer ver a desgraça dos outros. Então, tá bom. Olha... não se preocupe, tá bom? Você vai fazer sua live 7h30, né? 7h30. Isso. Então não se preocupe, eu vou desfazer aqui, tá? Tá bom, muito obrigado. Não se preocupe. Eu não vou. Aê! Por que hoje foi linha de merda, né? Brincadeira, eu vou sim, tá? Aguarde minha presença lá. Tá bom, como obrigado. Eu confirmei, eu irei, não vou desmarcar, tá bom? E a Sassá vai também. Aí, tá certo? Estarei lá! Um abraço pra cooperativa do Paraná, viu? Hã? Um abraço pra cooperativa do Paraná. O que que tem a ver? Ele é de merda. Tá bom, muito obrigado, meu querido. Não souberam desarmá-la. Um abraço, de nada. Viu? Ele já não tá nem... ele não sabe nem o que tá dizendo mais. Já quero só ver como é que vai ser a live dele. Como é que vai ser. Tchau, aplausos! Tchau. Até amanhã, meu querido Brasil. Amanhã tem desgraças do ringue!
E amanhã de tarde tem Soterrando. Vai ter Soterrando, mas não vai ser lá no Paraná não, tá bom? Tchau, Brasil, até a próxima. As apostas. Quase esqueço das apostas. Cadê? 68% apostou no zero. Tome, tá pago. Tchau. Vou deixar todo mundo na sua porta, tá bom? Tá bom. Marcelo? Marcelo? Quantos dedos tem aqui? Dois. Dois? Mentira, eu enfiei cinco. É quê? Aí foi de tora.